Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Espero que esteja tudo bem com vocês. E, gente, espero que vocês tenham passado um bom Natal. E hoje o vlog vai ser sobre o nosso Natal, neste caso o dia 24, que eu vou fazer aqui em casa. Só vai ser eu, Mateu, como é óbvio, a minha mãe e o meu padrasto. Só vamos ser nós, como no ano passado também foi. E, gente, já estou aqui a organizar. É de manhã, é quase meio-dia já. De manhã, quase meio-dia. Já estive aqui a organizar um pouco, estive a apanhar ali uma roupa, estive a mudar as pilhas dos efeitos de Natal, não é? Porque hoje é dia de Natal, então, Natal da ceia. Então a árvore de Natal já está acesa, né? Desde manhã, para ver se traz sorte, não é? Estou aqui a fazer o nosso painelzinho aqui. Para, isto aqui é em francês, tá? Joyeux Noël. Eu queria, tinha um coração para pôr aqui, mas não sei onde é que o meu filho meteu aqui, porque ele tem a mania. Eu meto isto assim, em cima do armário do quarto, e ele vai e tira umas letras todas. E pronto, e fica contente. Depois não vai mais, mas assim que eu meto tudo bonitinho, ele vai e tira-me outra vez. Eu, não é possível. Pronto, gente, como eu tinha-vos dito, era para fazer um rolo, né, de Natal, um tronco de Natal, só que eu tentei e foi naquela forma que eu mostrei, das compras da AliExpress, não dá, ficou muito fina a massa e depois quando se mete o recheio, praticamente é mais recheio do que bolo, estão a ver, e fica... Não fica bom, pronto, estão a ver? Então eu desisti porque depois não tinha ovos para fazer e pronto, agora não vou estar a fazer isso hoje porque eu tenho a ceia para fazer depois logo, que vai ser bacalhau, não vai ser frutos do mar este ano. Eu vou fazer um bacalhauzinho frito e depois vai ao forno. Eu se calhar vou gravar para o canal, se eu não conseguir gravar depois eu gravarei mais tarde, estão a ver? Vou tentar gravar, mas se eu não conseguir, depois gravo uma outra vez aqui para o canal. Vai haver outras chances, né, de fazer esse bacalhau. Isto aqui vou ter que cortar o computador. A mesa vou ver se ponho a... Ai, como é que se chama em português? A ralonge, não faço ideia como é que se chama. Esqueci-me, desculpa, não. Isto aqui também vou meter lá para dentro. Estive a apanhar a roupa. Oi! A bicicleta também vou meter ali para a casa de banho, foi o tempo de nada. E não temos prendas, o Pai Natal ainda não passou aqui. Já passou em casa da minha mãe, o Pai Natal. E o Pai Natal é querido, bem, vou meter em casa desta senhora aqui, porque senão, se eu meter na casa daquela senhora, aquele menino vai fazer o Natal antes do tempo. Não liguem, tá, gente? Eu vou ter que... Ainda não me arranjei, ainda não tive tempo de me arranjar. E eu tenho que fazer aqui as prendas. Isto é as prendas deles. Gente, já estamos quase não, já estamos de noite, né? Estive a fazer sonhos agora de tarde, estou ali a fazer bacalhau, estou a tentar filmar para vocês, não está a ser fácil. O meu padrasto levou um bocadinho de Mateu, fui buscar umas coisas para a noite e levou o piolho, né, assim. Então eu vou tentar arranjar aqui a mesa um instantinho. Oh,
Não deixa o dinossauro em primeiro. Se der logo o dinossauro, ele não vai ligar aos outros. Ticoá? Tadinho, ele está com... Tira a chupeta, que a chupeta dele está a sua. O baby shark. O baby shark. Ah, Mateu. Olha. Bah non, je vais faire avec lui, hein. Je vais pas le laisser seul. Ça va faire tous les deux. Waouh! Mais toi, t'es trop pourri gâté, c'est pas possible. Donc, il y a un petit... Ah, ça va pas, il y a trop. C'est le dernier. Regarde, Mathéo. Mathéo. Je n'ai pas jamais entendu gagner. Mathéo. Et t'es cuit dans le contrôle. Regarde, Mathéo. Olha. Uau! Wow. Oh, ele tem pilhas, podes meter a coisa que ele tem pilhas. Não, tens de carregar no coice. É aí porque ele caminha. Tens que tirar, se calhar, é melhor. Sabe, pronto, gente, já acabou mais um Natal para nós. O Mateo já está a dormir. Custou um bocadinho para adormecer. Ele estava quase a adormecer.
enquanto estávamos a comer, depois então fizemos rápido para abrir as prendas. Depois eles não quiseram sobremesa. E eu recebi uma caixa de chocolates e dinheiro. É que eu não vou estar aqui a dizer um montante, né? Privado. Espero que vocês também tenham passado um bom Natal. Dentro dos possíveis, não é? E agora vou-me despedir de vocês, porque eu vou dormir, estou cansada. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like. Inscreve-te aí embaixo se não és inscrito. Partilha com os amigos e familiares. E até à próxima. Tchau!